A chegada dos 50 anos para muitos é a preparação para se aposentar, não é mesmo? Mas para outros é o momento de se redescobrir. Encontramos três homens cinquentões que resolveram encarar outra profissão, a de modelo. Veja agora no Bombando na Rede do APTV. Está no ar o Bombando na Rede. Pode falar a verdade. Homens acima dos 50 anos, como George Clooney, Keanu Reeves ou Brad Pitt, chamam muito a atenção do time feminino, certo? Mas de uma coisa você não sabia, que encontrar beldades anônimas assim é mais comum do que imagina. Pra começar, Irvin Randall. Esse americano ganha vida como modelo. Várias marcas famosas de relógio, roupas, bolsas, óculos e tantos outros itens têm Randall como garoto propaganda. Todo esse sucesso não é à toa, não. Irvin tem 52 anos e um físico de dar inveja. Faz tanto sucesso que normalmente é convidado para programas de entrevistas na TV ou no rádio. Em sua página de Instagram, é possível ver fotos de diversas viagens e trabalhos que ele realizou. Ele não revela o quanto fatura por ano com seus trabalhos, mas de uma coisa é certa. Trabalho é o que não falta para Irvin. Outro modelo de encher os olhos é Aidan Chow. Esse inglês de 50 anos vem tirando o fôlego de muitas fãs. Até pouco tempo era um desconhecido e foi descoberto enquanto caminhava nas ruas de Milão. Antes de ser clicado para uma grife famosa, Aidan escreveu alguns livros de romance e poesia. Olhando seus trabalhos, é possível entender o sucesso, né? São inúmeras capas de revistas e catálogos de moda masculina. Com barba e cabelos brancos aos 50 anos, Chow tem um estilo tipicamente inglês, né? Da Inglaterra para a China, esse é Deshun Wang. Aos 80 anos, ele causou furor ao participar de um desfile de moda. Começou a cuidar do corpo aos 50 anos. Treina diariamente e pratica diversos tipos de esportes, como patinação no gelo. Após sua aparição no desfile de moda, diversos vídeos foram publicados na internet. Quase todos com milhares de visualizações. E olhando assim, Wang está realmente em plena forma física, né? O Bombando na Rede volta na semana que vem. Até lá!